한 6개월 방에만 있었어요. 아무것도 하고 싶지 않고 생각도 너무 많이 하고 그때는 진짜 장난 아니고 머리카락 계속 빠졌어요. 그러니까 이렇게 하면 진짜 머리카락 다. 밥도 제대로 안 먹어요. 왜냐면 입맛이 없어요. 너무 미안해서 죽고 싶었어. 왜냐면 솔직히 다나 때문이잖아. 만약에 내가 이렇게 안 되면 또 다르지. Fala com a gente, que eu sou a Nath. E eu sou a O que a gente Isa. vai fazer aqui hoje? Hoje a gente vai falar sobre a volta do Lucas. Será que ele merece uma segunda chance? Saiu hoje a segunda parte do documentário Freeze, disponível no canal solo do Lucas, ex-membro do NCT SuperM, que foi desligado oficialmente de todos os grupos que ele fazia parte no ano passado, depois de 2 anos de um escândalo gigantesco que abalou para sempre a sua carreira, que era uma das carreiras mais promissoras do K-pop, porque ele era, sem sombra de dúvidas, um dos idols ativos mais populares do K-pop. Agora a gente tá vendo aí uma tentativa da SM de humanizar o Lucas e mostrar o que que ele viveu nos últimos 3 anos. Se inscreve no canal, dá like nesse vídeo, comenta pra esse vídeo chegar a mais pessoas, porque a gente vai falar coisas bem interessantes aqui nesse vídeo. Afinal de contas, ele merece uma segunda chance? Ele merece que mais pessoas entendam o lado da história dele? Porque tá todo mundo na internet bem dividido, porque tem muitas pessoas que não perdoaram ainda o que ele fez. Tem pessoas que acham que tudo que ele fez foi nada demais. Tem gente que ainda acredita uma terceira vez que é uma grande mentira, que a única coisa que ele fez foi expor uma assassina. Foi isso mesmo que aconteceu? A gente vai falar tudo pra vocês aqui nesse vídeo, propor uma discussão bastante interessante também sobre machismo ao final do vídeo. Então fica até o final que vocês vão gostar bastante. E vai seguir a gente também nas redes sociais, a gente tá fazendo vários conteúdos lá pra vocês, principalmente se você é dorameiro. Temos Instagrams pessoais, Instagram do canal. Vai lá pra gente ter esse contato mais pessoal que aqui a gente não consegue ter. Mas antes da gente falar sobre o escândalo, vamos relembrar um pouquinho sobre a carreira do Lucas. Ele foi introduzido ao NCT em 2018. Quando a gente foi introduzido a ideia do NCT, todo mundo sabia que iam ser adicionados membros ao longo dos anos e que ia ser uma lineup infinita. Só que ninguém tava preparado, gente, nem o K-pop, nem os fãs, pra entrada do Lucas em Boss. Basicamente, Boss foi uma música que marcou muito o K-pop. Sua sonoridade deu luz a toda uma geração que passou a cantar esse estilo meio boy crush, meio poderoso. E realmente, muitas pessoas tentaram replicar a essência de Boss. Além de que Boss apresentou pra gente 2 membros que seriam muito importantes pro NCT: o Jungwoo e o Lucas. Mas quando a gente fala, gente, que se você não tava lá, você não tava preparado pro que o Lucas causou no K-pop, a gente tá falando muito sério. Como a Isa falou, desde que o NCT surgiu, a gente já esperava que outros membros seriam adicionados na lineup, porque tava todo mundo esperando 2018 que coisas novas aconteceriam ali pra lineup do grupo. Mas ninguém tava imaginando que o Lucas traria pro K-pop. E eu acho que nem mesmo a SM, tá, gente? O Lucas, sim, é muito bonito, ele tem visuais muito marcantes, ele era uma pessoa imponente, ele é um cara alto e tal. Então, obviamente, que a galera tava imaginando que ele seria um outro bonitão aí dentro do grupo, que tem uma lineup já tão extensa de bonitões. Só que não foi isso que aconteceu. O Lucas foi meio que tipo uma arma secreta, que era talvez secreta até pra própria SM. Porque o Lucas era um cidadão muito interessante de acompanhar. Primeiro que ele era um cidadão do mundo. Raramente você consegue encontrar um idol tão multicultural quanto o Lucas. Ele era um menino nascido em Hong Kong, ou seja, ele falava cantonês como sua língua materna, mas por ser chinês também falava mandarim. Ele é metade chinês e metade tailandês, já que sua mãe é tailandesa. Ele é uma pessoa que estava promovendo na Coreia, promovendo no Japão, ganhando popularidade nos 2 maiores mercados do K-pop, mas tinha um look e energia, inclusive seu nome, bastante ocidentalizados. Então, era uma pessoa que literalmente era uma arma secreta para conquistar qualquer dos grandes mercados que o K-pop visa, gente. Ele era chinês, tailandês, promovia na Coreia, promovia no Japão e tinha um look e um nome ocidentalizado. O Lucas era a arma perfeita no K-pop. Se você for olhar, ele era um membro que, mesmo não dominando a língua coreana, era extremamente utilizado em programas de variedade. Quando a gente diz que ele era extremamente utilizado em programas de variedade, a gente não tá mentindo. A Coreia prima muito pela sua língua. Eles não dão tanta vazão, inclusive, a membros estrangeiros no K-pop por acharem que eles falam coreano mal, por acharem que eles não dominam a língua, portanto eles não são tão idols quanto os idols originários do país. Mas não era esse o caso pro Lucas. Todo mundo queria ele no seu programa, todo mundo queria ele no seu painel. Inclusive, ele ia promover o NCT sozinho, sem a ajuda de outros membros. Pensando num coreano ali um pouco mais quebrado, ele vendia tudo no seu carisma. Se você falar inglês, Sim, é verdade.
Geralmente a gente vê em entrevistas os membros estrangeiros ficando mais calados ou mais quietos, até por não dominar e saber como a Coreia é que ele criou a questão da língua. O Lucas não era bem assim. Não, ele era funcionário. Extremamente carismático, ia promover o grupo sozinho, ele fazia piadas, dominou a Coreia. Ninguém imaginava que um membro estrangeiro iria dominar não só o estrangeiro, mas a Coreia também. Do jeito que foi, difícil você pegar um rookie que não era nem um dos veteranos do grupo, porque o grupo tinha 2 anos quando o Lucas debutou no NCT, e que falava coreano daquela forma que a galera julgava que era um pouco pior, e ainda assim ele ia promover o grupo sozinho, né? Nem que era tipo assim, nossa, e o grupo todo ia se destacar porque ele é carismático, ele ia sozinho, e não é que ele ia em programas com viés e um enfoque no K-pop, não, gente, ele ia em programas do Yoo Jae-suk, ele ia em programas que são assistidos por todo o sofá coreano. Assim, eram programas pra galera lá conversar e fazer piadas sobre coisas, não era nem voltado pro K-pop, pra vocês terem noção. Tanto que quando veio aí o Super M, que é aquele grupo, né, de Avengers da SM, os Vingadores da SM, o Lucas estava no meio, ele estava, ele era um dos integrantes do Super M, muito por causa do carisma, gente. Precisavam de alguém pra estar ali, pra ser o carisma do grupo, o engraçado, a pessoa que ia fazer as piadas e que ia pra TV promover o grupo. Ele era essa pessoa, mesmo tendo um coreano mais quebrado. É muito louco, porque no Super M, inclusive, que ele também fazia parte, ele era o idol que tinha debutado por último na lineup original do Super M. E também é igual a Isadora falou, a gente precisava de uma face engraçada, porque não existe grupo de K-pop sem uma pessoa que pode ali promover o K-pop nos programas de TV. Porque o Lucas, sinceramente, não tava ali cobrindo a cota do talento, não. Dizendo que ele não é extremamente talentoso, ele é um cara bastante talentoso. Só que assim, ele não tava cobrindo vocal, porque a gente não precisava de vocais no grupo, porque a gente tinha, sei lá, Baekhyun. Ele não tava cobrindo dança, porque a gente tinha todo mundo descendo, a gente tinha Taehyung, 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 não dava nem pra dizer que o Kai, não dava nem pra dizer que é o melhor dançarino daquela porra daquele grupo. Ele não tava cobrindo também um centro, a gente já tinha o Kai, que é um centro lendário dentro da SM. Ele não tá cobrindo visuais, porque a gente também tem o Kai, a gente tem o Taehyung, a gente tem o Taehyung. O que, que ele tava cobrindo naquele grupo? Assim, que realmente era só dele. Carisma. Ele era face. Entenderam? O Lucas dentro do Super M sempre foi um momento que a galera ficava... Ele não tem tanto talento nas outras. O que ele tá fazendo lá? Gente, o que ele tá fazendo lá é ofertando o que só o Lucas ofertava na época. Então quando a gente tá falando que 2018, 2019, 2020, 2021, não se falava em outra coisa do que pra não ser Lucas, a gente não tá brincando. O menino era muito popular. Quando ele foi também anunciado como parte do Wave, tava todo mundo esperando já, e o Wave fez muito sucesso, que é a subunidade chinesa do NCT. Ele era o momento. Ele trabalhava com marcas aí diversas aí no mundo da moda. A galera gostava do Lucas e gostava do Wave. Mesmo com o histórico da SM com subunidades chinesas. Coitados dos meninos do Super Junior. Eles tiveram aí que, tipo assim, rastejar pros meninos do EV poderem voar. Porque, sério, eles abraçaram o Lucas e tudo que veio ali da China como parte do NCT, como nunca antes visto dentro da SM. A stance da SM era uma novidade. Então tudo foi muito mais doloroso quando ruiu pro Lucas o escândalo de 2021, que, tipo assim, meio que ceifou a carreira dele, meio que pra sempre. O que foi descoberto, gente, é que ele tava se envolvendo ali com não só uma garota, mas duas garotas. Essa menina veio a público se dizendo ser uma ex-namorada dele, dizendo que ele estava extorquindo dela, fazendo ela pagar coisas pra ele. Enquanto fazia isso, ele namorava outra pessoa, ou seja, ele enganava ela e extorquia dinheiro dela. Se você quiser saber, tipo, com riqueza de detalhes, a gente cobriu o caso direitinho na época, só pra vocês entenderem com mais profundidade, mas resumidamente aqui, tipo, uma menina que já era fã dele, viu ele na China, numa cafeteria, num restaurante, não sei. Aí ela ligou, tipo assim, o airdrop dela, e ele tava com o airdrop ligado, e ela mandou umas fotos pra ele, e ele achou ela bonitinha, e eles começaram a conversar. É muito comum, inclusive, na Ásia, essa prática. É o Tinder deles, tá, gente? De ir pra um lugar que é meio que tipo um hangout de jovens e ligarem os seus airdrops nos seus iPhones e mandarem fotos uns pros outros. E se der match, a galera gosta. Pô, recebi foto do menino que achei bonitinho, vou mandar uma mensagem. Eles se conectam. E aí eles começaram a travar um relacionamento. E ao que tudo indica, o Lucas, por ser um idol que não podia, tipo assim, viver um relacionamento no mundo, ele escondia esse relacionamento dos seus managers e pessoas da sua equipe. E pra poder viver coisas com a menina, ele meio que ficava assim: paga aí a saída, porque eu não posso pagar, porque eu tô com o cartão da empresa. Entre nós dois, descobrir o que a gente tá fazendo, paga aí pra mim, entendeu? Era basicamente, eu quero comprar um negócio, compra pra mim pra não me rastrearem. Eu quero muito essa jaqueta aqui da Balenciaga, então se você comprar pra mim, não vão descobrir que a gente tá junto, é tudo por nós dois, gatinha. É tudo por nós dois, cremosinha. E aí a menina, tipo assim, tava pagando várias coisas pro cara, porque ele usava, tipo assim, a desculpa de que ele não podia gastar nada no cartão dele, porque senão a empresa ia descobrir, ele ia tomar um pito, a relação deles ia ser prejudicada. Aí depois de um tempo pagando coisas pra ele, ela descobriu que ele tava traindo ela com outra namorada que ele mantinha, os mesmos tipos de comportamento. Na época, ele tentou chegar a se defender, tal, falou algumas coisas ali nas suas redes pessoais. Mas a galera ficou meio que dividida, porque, tipo assim, tá, tem muita sasengue, tem muita gente que vai e faz exposed pra fuder um idol, pra acabar com a carreira dele, porque é tão fácil acabar com a carreira de um idol, porque qualquer coisa vira polêmica. E às vezes essas coisas se mostram em verdades futuramente. Então tem muita gente que fica ali a princípio, tipo, de guarita pra proteger o seu idol, porque essas coisas acontecem. Só que ficava difícil meio que, tipo assim,
a galera negar totalmente, porque o exposed da menina era muito rico, tinha prints, tinha conversas, tinham fotos do Lucas. Fotos que ninguém nunca tinha visto antes na vida, assim, fotos dele, tipo, em casa. É, então, dormindo. Dormindo, foto dormindo. É, assim, era muito complicado, sabe? Então, na época, ficou aquela divisão, só que ele foi perdendo força popular. Ele foi perdendo força com o GP, ele foi perdendo força com os fãs do NCT, porque a galera tava assim, a gente não tá tendo como, a gente tá só com a peneira. Tipo assim, esse exposed tá mais parecendo verdade do que não. Então, a SM teve que afastar o Lucas. Não é que ele ficou, tipo, 1, 2, 3 meses afastado. Ele ficou afastado mais de 2 anos. A SM não sabia o que fazer, porque a galera não queria ele de volta pro grupo. A galera da internet não queria ele associado com os meninos do grupo, porque apesar do NCT ser um grupo muito grande, os escândalos pra esse tanto de meninos são até bem poucos, assim. Os escândalos existem que eles fumam. Tipo, whatever. Claro. Todos, bom dia, asiáticos. Mas aí a galera ficou naquela divisão, então eles esconderam o Lucas por um tempo, assim, sem saber se ele ia conseguir voltar e tal. Eles tentavam ensaiar uma volta pro Lucas. É, tipo, deixavam ele postar foto nas redes sociais, deixavam ele dar um oi pra galera no bubble. De vez em nunca, assim, só pra falar, tô aqui ainda. Continuou com o contrato com a SM, não terminou o contrato com a SM, continuou com a empresa. Então, assim, eles tentavam ali ver se dava pra colocar postava ele de volta. Um vídeo dele dançando. Ele era visto entrando e saindo na empresa. Direto. Então, assim, a galera falou, pode ser que ele volte. A rejeição popular ainda era muito grande, até que chegou ano passado e ele postou em seu Instagram uma carta dizendo que tomou a decisão de sair de todos os grupos que ele fez parte. É, assim, ele chegou realmente à conclusão de que não dava mais e que ele tinha conversado com todo mundo da sua equipe, os membros e tal, que era melhor assim, realmente não tava dando pra o pior de silêncio e tentar abafar e esconder aquilo pra debaixo do tapete, que não tava ajudando a carreira do Lucas. É, porque muita gente falava, nossa, será que ele vai voltar? E toda vez que fazia isso, que a galera achava que ele ia voltar, o escândalo vinha à tona de novo e muitas pessoas já não gostavam dessa situação. Então ele achou melhor se retirar dos grupos pra não, igual a galera fala, não manchar a imagem do grupo, né? Ali. Mas a SM veio também no mesmo dia que ele escreveu sua carta, que ele postou nas suas redes sociais, e tava falando que ele iria se desligar dos grupos sim, do OIV, do NCT, que ele não faria mais parte das lineups, mas que ele continuaria enquanto artista solo da SM. Uhum. Que ele já tinha contrato exclusivo com a SM, que eles fariam de tudo pra tentar apoiá-lo, né, nas suas empreitadas futuras, e que os fãs que ainda apoiavam ele podiam ficar tranquilos, que eles iriam fazer de tudo pra ele voltar. Isso tudo não é porque a SM é uma boa samaritana, não, tá? Porque a SM tem visão, viu tudo que o Lucas é, o ouro que o Lucas é, e falou, isso aqui ainda tem chance. É, a gente tem uma teoria meio Jay Park pro Lucas, tá? A gente vai explicar pra vocês. O que, que aconteceu com o Jay Park? Quem que é o Jay Park? O que, que aconteceu, Isadora? Jay Park, ele é um dos maiores artistas de K-Hip Hop. Ele tem diversas empresas. Ele é basicamente dono do estilo. Todo mundo que tá no estilo sabe sobre o selo das empresas dele. Mas apesar de muitos o conhecerem como um produtor, um músico do K-Hip Hop, não foi assim que ele estreou na mídia, tá? Ele costumava ser idol. Ele debutou com o 2PM na segunda geração. Só que pouco tempo depois ali do debut dele, ele se envolveu em um escândalo gigantesco porque ele não é coreano, ele é americano. Então ele começou a falar sobre as diferenças culturais, sobre como ele se sentiu quando ele chegou na Coreia, né? Pegaram ali mensagens dele trocadas com outras pessoas, de quando ele tinha 13 anos, tinha acabado de chegar na Coreia, e ele tava assim um pouco assustado, porque a cultura coreana é muito diferente da cultura americana. E quando esse exposed veio, a galera na Coreia odiou, ele se tornou o inimigo número 1 do país. Persona não grata, ele foi expulso da Coreia. Foi bizarro, ele foi expulso, ele tinha que sair do país. Tinham pessoas pra ver ele no aeroporto, pra ele ser tipo encaixotado no avião e ir embora. Foi bizarro. Ele foi desligado do 2PM. Ele não é que ele era, tipo assim, membro do 2PM. Ele era o líder do 2PM. Então, assim, foi bem tenso. Só que depois que ele fez aí uns covers, alguns anos depois que ele tinha sido desligado do grupo, e esses covers viralizaram monstruosamente na internet, começou a surgir um movimento de clamar para a volta dele para a indústria sul-coreana. O Jay Park não tinha feito tanta coisa assim, ele era apenas uma criança. E a galera perdoou. E quando ele já voltou aclamado. As mesmas pessoas que tinham ido no aeroporto para, tipo assim, mandar ele embora, estavam lá mais de 2.000 pessoas no aeroporto esperando, aguardando o retorno dele. E o resto é história. Ele se tornou realmente um dos maiores produtores e cantores aí da mídia sul-coreana, invadindo a TV, um descancelamento classe A, nunca antes visto. Ele foi a única pessoa de verdade que venceu a blocklist. O Lucas, a gente vê uma coisa parecida, tá? Que o Lucas tem 25 anos e o Jay Park 35. Ele não vai ser o novo Jay Park, tá, gente? Não tem como. Tipo, o Jay Park ainda é novo, ainda tá na mídia. Ninguém vai ser o novo Jay Park. Então ele continua até na SM, não, ele não é um artista independente. Mas eu acho que a SM vê nele uma coisa meio tipo assim, será que a gente consegue fazer um descancelamento, promover um descancelamento dentro da Big Three à la Jay Park, com um menino que tem as forças do Jay Park? Ele é estrangeiro, ele é multicultural, ele é rapper, ele é interessante, ele é sexy. Carismático. Carismático. Cometeu um erro. Cometeu um erro, foi uma coisa que a galera não gostou. Ele era moleque. Eu não gosto de usar essas coisas pra homem, porque ele era maior de idade. Ele tinha 19, 20 anos, ele era novo, mas ele era adulto. Uhum. Ele realmente fez uma coisa que não é legal. Ele tava usando uma menina, mas quem nunca viu homens fazendo esse tipo de prática? É muito comum, principalmente quando você fala de meninos bonitos, que estão dentro do padrão, que tem poder, dinheiro,
e influência. É muito mais fácil disso subir para a cabeça das pessoas. Quantos adolescentes, jovens adultos, aí na grande mídia, independente do país, se perdem na fama? Muitos! É a história mais comum da indústria. Exato. E não, o Lucas não seria diferente, talvez. Com isso, com ele não seria diferente. E com isso também, com toda essa situação de idol não poder namorar. Todo mundo da mídia, no mundo inteiro, tem que namorar meio que escondido, né? Dando ali uns migué nos paparazzi, uns migué no público, normal. Só que no K-pop eles têm que dar migué na própria empresa, eles têm que dar migué no próprio time. E foi assim que o Lucas se envolveu no meio desse bolo haha inteiro ali. Exatamente. Ele tem que dar migué no time dele. A gente não tá dele. Passando pano porque o Lucas fez. Não. Só que eu acho que promove uma discussão que vai muito mais além de um adolescente, jovem adulto com poder que fez uma coisinha ou outra pra alguém. É, vai pra um lugar que, tipo assim, a gente tem que avaliar realmente esse negócio dos meninos e meninas do K-pop não poderem viver nada de suas vidas pessoais, porque essas coisas são mais recorrentes. Reparou que quando tem, tipo assim, um escândalo no K-pop é, tipo assim, estupro, extorquir, coisas muito mais graves do que aqui? Uhum. Aqui é, tipo, no máximo, assim, pessoa tava jogada numa balada, dirigiu bêbado, falou uma merda. Lá no K-pop são umas coisas mais criminosas. E eu detesto usar esse tipo de expressão, mas é uma coisa mais, tipo assim, sabe aquela coisa meio, não adianta prender filho, que filho é pro mundo, quanto mais preme, mais rápido pelos dedos. Mas eu acho que esse clichêzão cabe muito no K-pop. Bastante. Sabe? Porque eu acho que é isso. Tipo, igual eu falei, foi um relacionamento que ele travou, ele teve atitudes meio torpes. Uhum. E aí, quando tudo veio à tona, a gente vê que, tipo assim, o buraco é mais embaixo. Tá entendendo? Ele teve que mentir para as pessoas que estavam próximas dele. Nem as pessoas que estão próximas estão ali pra tentar, tipo, facilitar uma coisa. Tipo, tá, você quer ter uma namorada, cara? Então tá, vamos te dar um cartão aqui que não é o mesmo da empresa. Você pega o seu salário, a gente transfere pra essa conta. Você compra o seu... Se ele pudesse jogar, eu acho que talvez, mesmo se ele estivesse querendo extorquir alguém, porque ele tinha comportamentos ali questionáveis. Se ele tivesse um bom mentor que estivesse ali pra ele, pra tentar ajudá-lo e tal, isso não fosse uma coisa tão bizarra, o K-pop não fosse essa bizarrice toda, ele provavelmente teria tido um bom mentor que ia falar, cara, não faz isso não. Uhum. Compra suas próprias coisas, você tem dinheiro, cara. Uma pessoa pra realmente aconselhar ele a ver mais a fundo, a ver mais além, e aconselhar ele a desistir dessa ideia, sabe? A questão é isso, ele tem que se esconder de todo mundo. Ele era um jovem adulto burro, idiota, como na maioria das vezes os homens são. Só. E ele fez bobagem. E ele fez bobagem. E assim, gente, a gente acredita muito nessa coisa de ressocialização. Existem ressocializações e ressocializações. Mesmo se você cometeu um crime, se você pagou penalmente, civilmente falando, você tá livre pra se ressocializar da sociedade e viver sua vida com dignidade. Mas existem crimes que eu acho que não são passíveis do perdão, que, tipo, restitui a vida que você tinha antes. Eu acho bizarro o Sungri tá fazendo aí famite pra 5 mil pessoas na Camboja. O crime no Vietnã. Ele foi um crime, né? O motivo do cancelamento dele foi um crime, ele foi preso. A situação toda foi babada, ele tava envolvendo ali com um corpo de mulheres. Ele tava tráfico humano, basicamente. A questão é que tem ressocializações, tem tipos de atitudes que dá pra ser, além de perdoado e deixar a pessoa voltar a viver, né, em sociedade, mas a pessoa pode voltar a ter o prestígio que ela tinha antes. E a gente acha que no caso do Lucas há essa possibilidade. Porque, assim, agora que saiu o documentário, porque o que acontece, vamos chegar agora no capítulo atual da história. Ele ficou 2 anos afastado, ele de fato depois se desligou do grupo, mas a SM ainda vinha com a promessa de que ele ainda estaria na empresa. Agora, eles já estão começando a reapresentar o Lucas como um ato solo. Lançado essas últimas semanas uma foto dele, né, novas polaroides dele, como quem diz assim, olha, o Lucas tá vindo. Abriram redes sociais solos pra ele e abriram um canal solo pra ele no YouTube. Nessa última sexta-feira foi lançada agora a primeira parte do documentário Freeze dele, que meio que trata com uma forma mais humanizada os últimos 3 anos da vida do Lucas, o que que ele passou, o que que foi que ele viveu nesses 3 anos afastados depois desse escândalo que mudou pra sempre a carreira dele. Várias coisas bastante dolorosas, que ele chegou a pensar o pior, que ele chegou a sofrer com alopécia, ou seja, o cabelo dele tava caindo, ele ficou 6 meses sem sair do seu quarto, ele tava se sentindo tão mal com tudo que ele fez, com tudo que ele, por causa da maturidade dele, causou nos grupos que ele fazia parte, com a sua amizade dos meninos terem que ficar abalada por causa disso, com o fato que ele se afastou de todo mundo, ele se afastou da família, se afastou dos amigos dele de Hong Kong, ele se afastou de todos, ele só convivia com seu manager, ele não queria sair do quarto, e ele ficou em depressão profunda. Agora ele tá se reinventando, né, mostrando pra gente como que tá sendo essa nova rotina dele, se preparando aí pra um possível debut. Ele tem treinado, ele tem feito as coisas, e ele fala, eu sei que muitas pessoas largaram minha mão, ele fala isso tudo, inclusive no documentário, eu sei que muitas pessoas largaram minha mão, eu sei que foi tudo culpa minha, e que elas estão no direito delas de não quererem mais saber de mim, mas eu devo aos poucos fãs que eu ainda tenho, às pessoas que ainda me apoiam, e a mim mesmo, de saber que eu posso voltar e eu posso fazer isso. Hoje eu tenho 25 anos, eu já tinha 20 e eu cresci muito. O Lucas é um outro Lucas agora. Eu conheci ele antes, ele era um menino
pastelão, doidão, babaquinha, engraçado. Tipo, lovable jerk, que era o label, né? Que era o rótulo dele. Era um idiotinha amável. Ele se achava mais bonito. Mas ele era tão carismático, ele tinha um coração tão maneiro. Ele tinha tanta luz de acompanhar. Vê como ele tá agora, gente, ele murchou. Ele é uma casca de si mesmo. Ele é outra pessoa, ele envelheceu muito. Ele parece ser mais velho do que ele é, de fato. Ele não parece, tipo assim, um menino de 25 anos. Não, ele envelheceu muito. Ele mudou muito. A aparência dele retrata bastante o sofrimento que ele viveu nesses 3 anos. Exato. É um fato. Você vê que ele é uma pessoa mais introspectiva agora. Ele olha muito pra si, ele é mais profundo. Ele realmente teve reflexões e momentos na vida dele que tornou ele outra pessoa agora, nos 25, do que ele era com 20. E essa volta do Lucas e todo esse documentário e esse esforço da SM, né, de produzir isso pra poder trazer e introduzindo de volta o Lucas, trouxe uma discussão muito grande no K-pop de será que isso seria feito por uma artista feminina? Porque a gente já viu outros casos acontecendo de mulheres também serem afastadas e retiradas dos seus grupos. Inclusive na mesma época. Inclusive na mesma época, só que não conseguindo voltar dessa mesma forma. Por exemplo, a Sujin, do The Idol, que se envolveu na época do Me Too Movement, onde todo mundo tava fazendo escândalos de bullying a rodo na Coreia. Ela foi uma das pessoas que foi alvo de um desses escândalos e mais tarde se provou mentira, mas ao longo de todas as investigações, ela foi retirada oficialmente do The Idol pela Cube. De uma forma assim, bem torpe, inclusive. Ninguém tava nem aí. Inclusive foi tipo assim, num fã-café. Foi bizarro. Só que a gente tem que lembrar que a SM e a Cube são completamente diferentes. A Cube não deu aparato pra ninguém, não deu aparato nem pra Hyuna. Eles descartaram a Hyuna como se não fosse nada, gente, quando ela teve um escândalo. Então, realmente, comparar as atitudes da Cube com a SM... Não é muito política da SM descartar seus artistas assim, não. Os únicos artistas que são totalmente descartados pela SM são aqueles que vão contra a SM. Exato. Como o caso do JYJ, Steve XQs, ou uma Jéssica ali no Girl Generation. É assim que você se torna pessoa não grata na SM, entendeu? Porque fora isso, eles destroem o grupo, mas eles não dão disband. Eles podem não ajudar a pessoa ali quando ela tá no grupo, mas eles não tiram a pessoa do nada. Tipo assim, até o caso agora do Sunghan do Rise, eu acho difícil ele ser desligado totalmente da empresa. Eles estão tentando fazer essa política de proteção que eles fizeram com o Lucas. Eles tentaram fazer essa política de proteção com a Irene também. Ela foi afastada depois daquele escândalo que ela teve. Ele tem uma altercação, um bate-boca ali com uma possível estilista do Red Velvet. Sofreu uma exposed igual o Lucas, ela ficou um ano afastada. Depois voltou. Não houve a necessidade de um documentário pra Irene por parte da SM, porque, tipo assim, o escândalo foi um pouco menor. E a Irene tinha uma carreira muito mais consolidada na indústria, muito mais fãs, gente, entendeu? Ela não era newcomer, ela já tinha 8, 10 anos de carreira. Então, ela só ficou afastada pra, tipo assim, a poeira baixar, depois voltou como se nada houvesse, porque nada houve. O caso do Lucas era um pouco mais grave, a gente tinha um exposed um pouco mais grave, tinha a ver com, tipo assim, relacionamentos amorosos, né, e coisas um pouco mais difíceis de você limpar simplesmente com um ano de atos, entendeu? Por isso que eles estão tendo todo esse cuidado. Mas a gente acha que esse cuidado todo, além de ser porque a SM já tem essa política um pouco mais, em comparação com outras empresas de K-pop, um pouco mais humanizante com seus atos, porque eles são muito essa coisa de... É tipo a Globo mesmo. Pra um ator se desligar da Globo, ele tem que fazer muita coisa contra a casa. Difícil. São pessoas que têm contratos vitalícios. A gente vê na SM, principalmente dentro da Big 3, pessoas renovando 3-4 vezes o contrato com a SM. Isso é raríssimo dentro do K-pop, tá, gente? Isso é raríssimo na música. Então, a gente já sabe que a SM poderia fazer isso sim. Talvez até com idols femininas, só que nunca foi necessário, porque a gente nunca teve um escândalo dessa magnitude, que seja com uma pessoa que vale a pena ainda manter na casa, um escândalo grande o bastante pra precisar de uma política de controle de danos desse nível, tipo assim, um documentário, mas não irreversível, como o caso do Lucas. É o tipo de escândalo perfeito pra SM usar esse tipo de estratégia de PR que eles estão usando com o Lucas, eu acho. Então, se a gente for falar aqui sobre machismo no K-pop, é uma outra discussão, a gente vai ter que se aprofundar muito mais, trazer um outro vídeo até, assunto pra outro vídeo esse babado, porque se a gente for trazer isso aqui, vai ser uma discussão muito rasa. É óbvio que as mulheres têm mais dificuldade de voltar em de escândalos mesmo, mas a gente nunca viu um caso específico assim, pra gente ver o que, que a SM faria no caso de uma mulher. Basicamente, assim, mulheres também erram menos que homens, né, gente? Nesse nível? A gente vê menos escândalos com mulheres nesse viés. Muito mais normal a gente ver isso acontecendo com homens. Infelizmente, né, gente? É normal, a sociedade. Aí a grande verdade é igual a gente falou. Tipo, o Lucas cometeu um erro, mas a gente acha que é um erro que dá pra ver. Quem conhece o Lucas mais a fundo, como é o nosso caso, a gente acompanhou ele desde o debut, a gente vê que ele mudou muito. Dá pra ver que ele é um cara que pensa muito mais nas ações dele. A gente tá vendo o documentário, vocês estão vendo, também conseguem perceber que ele tá muito mais centrado. A chance dele cometer um erro como esse é praticamente nula. Eu acho também. Eu tô aqui pra dar esse voto de confiança. A gente é conhecida abertamente por sermos misândricas na internet. Exato. Se a gente tá aqui aberta a dar uma segunda chance pra um homem, eu acho que vale a pena dar uma olhada ali na situação. Você que tá um pouco mais reticente, às vezes dá uma olhada ali na situação e perceber, será que não dá? O escândalo dele não foi tão gigantesco assim, tipo um Sungri, pra ele nunca mais voltar pra indústria do entretenimento. E pior de tudo é que todos os caras da Burning Sun estão trabalhando de novo. Eu acho que então, já que é isso que a gente tá vendo no K-pop, vamos voltar com o Lucas sim. É. Entendeu? É de fato algo que ele precisou mudar. Ele precisou passar por isso pra ele se melhorar
como pessoa, porque realmente ele tava num lugar que se continuasse... O caminho não ia ser, não ia levar pra um lugar muito bom. Não ia levar pra um lugar muito bom. Aí eu já acho que ele poderia vir pra um lugar que chega num ponto sem retorno. Exato. Mas ainda não é o caso, e esse documentário mostrou bastante isso. Ele, uhum. ele virou outra pessoa, então eu acho que só do Lucas antigo ter meio que morrido com esse escândalo, a gente vê que muita coisa vai ser diferente. E inclusive os artistas da SM também acham isso, tá, gente? Porque a estratégia de PR não tá partindo só da SM instituição, já que o próprio CEO aparece no documentário, não. Tá partindo dos próprios meninos, porque muita gente começou a levantar. Ele tá realmente arrependido? Por que ele tá falando dos meninos do documentário? Porque ele chega a comentar sobre, né, ele ter desapontado todos os seus membros e tal. Mas, cara, eles tiveram 10 anos de relacionamento, você acha que eles não esquecer o Lucas e vice-versa, assim? Tipo, ele nunca mais pode tocar no nome dos membros só porque ele fez uma cagada. Isso não existe. Não existe isso, gente. Isso não existe. E os meninos estão abraçando o Lucas. Atos da SM, ele apareceu no show do Ki. Ele foi no show do Ten com os meninos todos do NCT. Ou seja, os meninos estão querendo mostrar pro público. É tipo assim, gente, a gente deu um aval de segunda chance, deem também. Porque tá tudo certo. A gente acredita que ele vai sair por cima disso. Agora é a nossa vez. Exato. Vamos ver. Vamos avaliar, vamos ver o que ele tem pra entregar pra gente. Ele apresentar pra gente essa nova pessoa que ele se tornou. E a gente avalia. O que, que vocês acham? Comenta aqui pra gente, se inscreve no canal, like nesse vídeo. A gente quer saber a opinião de vocês. E é isso. Um beijo. Annyeong.